Curso de Linguística Geral por Ferdinand de Saussure organizado por Charles Bally e Albert Ciecherre com a colaboração de Albert Heiglinger Editora Cultrix São Paulo Canal Leconde Caros ouvintes, este livro não será gravado integralmente. Portanto, entre a introdução e a primeira parte, que será gravada agora, há um apêndice sobre os princípios de fonologia. Este apêndice, por exemplo, para ter acesso a ele, comprem o um livro e leiam. Primeira parte. Princípios Gerais Capítulo Primeiro Natureza do Signo Linguístico Primeiro Signo Significado Significante Para certas pessoas a língua reduzida a seu princípio essencial é uma nomenclatura Vale dizer uma lista de termos que correspondem a outras tantas coisas. Por exemplo, árvore, equino, etc. Tal concepção é criticável em numerosos aspectos. Supõe ideias completamente feitas, pré-existentes às palavras. Ver sobre isso mais adiante a página 130. Ela não nos diz se a palavra é de natureza vocal ou psíquica, pois árvore pode ser considerada sob um ou outro aspecto. Por fim, ela faz supor que o vínculo que une um nome a uma coisa constitui uma operação muito simples, o que está bem longe da verdade. Entretanto, esta visão simplista. Pode aproximar-nos da verdade, mostrando-nos que a unidade linguística é uma coisa dupla, constituída da união de dois termos. Vimos antes, a propósito do circuito da fala, que os termos implicados no signo linguístico são ambos psíquicos e estão unidos em nosso cérebro por um vínculo de associação. Insistamos neste ponto. O signo linguístico une não uma coisa e uma palavra, mas um conceito e uma imagem acústica. Nota: O termo de imagem acústica parecerá talvez muito estreito, pois ao lado da representação dos sons de uma palavra, existe também a de sua articulação, a imagem muscular do ato fonatório. Para associar, porém, a língua é essencialmente um depósito, uma coisa recebida de fora. A imagem acústica é, por excelência, a representação natural da palavra enquanto fato de língua virtual, fora de toda a realização pela fala. O aspecto motor pode então ficar subentendido, ou, em todo caso, não ocupar mais que um lugar subordinado. Em relação à imagem acústica, esta não é o som material, coisa puramente física, mas a impressão psíquica desse som, a representação que dele nos dá o testemunho de nossos sentidos. Tal imagem é sensorial e, se chegamos a chamá-la material, é somente neste sentido. E por oposição ao termo da associação, o conceito, geralmente mais abstrato. O caráter psíquico de nossas imagens acústicas aparece claramente quando observamos nossa própria lingu linguagem. Sem movermos os lábios nem a língua, podemos falar conosco e recitar mentalmente um poema. E porque as palavras da língua são para nós imagens acústicas cumpre evitar falar dos fonemas de que se compõem. Esse termo, que implica uma ideia de ação vocal, não pode convir, senão a palavra falada, a realização da imagem interior no discurso. Com falar de sons e de sílabas de uma palavra, evita-se o mal-entendido, desde que nos recordemos Tratar-se de imagem acústica. O signo linguístico é, pois, uma entidade psíquica de duas faces, que pode ser representada pela figura conceito e imagem acústica. Esses dois elementos estão intimamente unidos e um reclama o outro. Quer busquemos o sentido da palavra latina arbor, árvore. Ou a palavra com que o latim designa o conceito árvore, está claro que somente as vinculações consagradas pela língua nos parecem conformes à realidade e abandonamos toda e qualquer outra que se possa imaginar. Então, árvore se encontra no mesmo lugar que o desenho da árvore árvore no mesmo lugar que árbor. Essa definição suscita uma importante questão de terminologia. Chamamos signo a combinação do conceito e da imagem acústica. Mas no uso corrente, esse termo designa geralmente a imagem acústica apenas. Por exemplo, uma palavra árvore Etc. Esquece-se que, se chamamos a árvore ou árvore signo, é somente porque exprime o conceito árvore, de tal maneira que a ideia da parte sensorial implica a do total. A ambiguidade desapareceria se designássemos as três noções aqui presentes por nomes que se relacionem entre si. Ao mesmo tempo que se opõem, propomos-nos a conservar o termo signo para designar o total e a substituir conceito e imagem acústica, respe respectivamente, por significado e significante. Então, conceito é o significado, imagem acústica o significante. Estes dois termos têm a vantagem de assinalar a oposição que os separa, quer entre si, quer do total de que fazem parte. Quanto a signo, que nos contentamos com ele, é porque não sabemos por que substituí-lo, visto não nos sugerir a língua usual nenhum outro. O signo linguístico, assim definido, exibe duas características primordiais. Ao enunciá-las, vamos propor os princípios mesmos de todo o estudo desta ordem. Segundo, primeiro princípio: a arbitrariedade do signo. O laço que une o significante ao significado é arbitrário, ou então, Visto que entendemos por signo o total resultante da associação de um significante com um significado, podemos dizer mais simplesmente, o signo linguístico é arbitrário. Assim, a ideia de mar não está ligada por relação alguma interior às sequências de som m a r que serve de significante mar poderia ser representada igualmente bem por outra sequência. Não importa qual. Como prova, temos as diferenças entre as línguas e a própria existência de línguas diferentes. O significado da palavra boi tem por significante beef de um lado da fronteira franco-germânica e ox do outro. O princípio da arbitrariedade do signo não é contestado por ninguém. Às vezes, porém, é mais fácil descobrir uma verdade do que lhe assinalar o lugar que lhe cabe. O princípio enunciado acima domina toda a linguística da língua. Suas consequências são inúmeras. É verdade que nem todas aparecem à primeira vista com igual evidência. Somente ao cabo de várias voltas é que as descobrimos, e com elas, a importância primordial do princípio. Uma observação de passagem. Quando a semiologia estiver organizada, deverá averiguar se os modos de expressão que se baseiam em signos inteiramente naturais, como a pantomima, lhe pertencem de direito. Supondo que a semiologia os acolha. Seu principal objetivo não deixará de ser o conjunto de sistemas baseados na arbitrariedade do signo. Com efeito, todo o meio de expressão aceito numa sociedade repousa, em princípio, num hábito coletivo, ou, o que vem a dar na mesma, na convenção. Os signos de cortesia, por exemplo, dotados frequentemente de certa expressividade natural, Lembremos, os chineses que saudam seu imperador prostrando-se nove vezes até o chão não estão menos fixados por uma regra. É essa regra que obriga a empregá-los, não o seu valor intrínseco. Pode-se, pois, dizer que os signos inteiramente arbitrários realizam melhor que os outros o ideal do procedimento semiológico eis porque a língua, o mais completo e o mais difundido sistema de expressão, é também o mais característico de todos. Nesse sentido, a linguística pode erigir-se em padrão de toda a semiologia. Se bem a língua não seja senão um sistema particular. Utilizou-se a palavra símbolo para designar o signo linguístico, ou mais exatamente, o que chamamos de significante. Há inconvenientes em admiti-lo, justamente por causa do primeiro princípio. O símbolo tem como característica não ser jamais completamente arbitrário. Ele não está vazio. Existe um rudimento de vínculo natural entre o significante e o significado. O símbolo da justiça, a balança, não poderia ser substituído por um objeto qualquer. Um carro, por exemplo. A palavra arbitrário requer também uma observação. Não deve dar a ideia de que o significado dependa da livre escolha do que fala. Ver-se-á mais adiante que não está ao alcance do indivíduo trocar coisa alguma num signo, uma vez que esteja ele estabelecido num grupo linguístico. Queremos dizer que o significante é imotivado, isto é, arbitrário em relação ao significado. Com o qual não tem nenhum laço natural na realidade. Assinalemos, para terminar, duas objeções que poderiam ser feitas a este primeiro princípio. Primeiro, o contraditor se poderia apoiar nas onomatopeias para dizer que a escolha do significante nem sempre é arbitrária mas elas não são jamais elementos orgânicos de um sistema linguístico. Seu número, além disso, é bem menor do que se crê. Palavras francesas como foyer, chicote ou gla, dobre de sinos, pode impressionar certos ouvidos por sua sonoridade sugestiva. Mas para ver que não tem tal caráter desde a origem. Basta remontar as suas formas latinas. Fouille, derivado de fagos, faia. Gla, clássico. A qualidade de seus sons atuais, ou melhor, aquela que se lhes atribui, é um resultado fortuito da evolução fonética. Quantas onomatopeias autênticas, aquelas do tipo glu, -glu Tic-tac, etc. Não apenas são um pouco numerosas, mas sua escolha é já, em certa medida, arbitrária, pois que não passam de imitação aproximativa e já meio convencional de certos ruídos. Por exemplo, em inglês é knock-knock, em português, toque-toque. Além disso, uma vez introduzidas na língua, elas se engrenam mais ou menos na evolução fonética, morfológica, etc., que sofrem as outras palavras. Pigeon, do latim vulgar pipio, derivado também de uma onomatopeia. Prova evidente de que perderam algo de seu caráter primeiro para adquirir o do signo linguístico em geral, que é imotivado. Segundo, as exclamações, bastante próximas das onomatopeias, dão lugar a observações análogas e não constituem maior ameaça para a nossa tese. É-se tentado ver nelas expressões espontâneas da realidade, como que ditadas pela natureza. Mas para a maior parte delas pode-se negar haja um vínculo necessário entre o significado e o significante. Basta comparar duas línguas sob esse aspecto para ver o quanto tais expressões variam de uma língua para outra. Por exemplo, ao francês ai corresponde ao alemão au e em português ai. Sabe-se também que muitas exclamações começaram por ser palavras com sentido determinado. Diabo ou em francês mordre. Morte de etc. Em resumo, as onomatopeias e as exclamações são de importância secundária, e sua origem simbólica é em parte contestável. Terceiro, segundo princípio: caráter linear do significante. O significante, sendo de natureza auditiva, desenvolve-se no tempo unicamente e tem as características que toma do tempo. A. Representa uma extensão. E B. Essa extensão é mensurável numa só dimensão. É uma linha. Este princípio é evidente. Mas parece que sempre se negligenciou enunciá-lo, sem dúvida porque foi considerado demasiadamente simples. Todavia, ele é fundamental e suas consequências são incalculáveis. Sua importância é igual à da primeira lei. Todo o mecanismo da língua depende dele. Por oposição aos significantes visuais, sinais marítimos, por exemplo, etc., que podem oferecer complicações simultâneas em várias dimensões, os significantes acústicos dispõem apenas da linha do tempo. Seus elementos se apresentam um após outro, formam uma cadeia. Esse caráter parece imediatamente quando os representamos pela escrita e substituímos a sucessão do tempo pela linha espacial dos signos gráficos. Ou seja, aqui digo eu, só é possível enunciar ou pensar é, em uma palavra a cada tempo. E por isso é linear. Eu escrevo palavra por palavra, assim como digo palavra por palavra ou penso palavra por palavra. Em certos casos, isso não aparece com destaque. Se, por exemplo, acentuo uma sílaba parece que acumulo num só ponto elementos significativos diferentes mas trata-se de uma ilusão a sílaba e seu acento constituem apenas um ato fonatório não existe dualidade no interior desse ato mas somente oposições diferentes com o que se acha ao seu lado capítulo 2 Imutabilidade, imutabilidade do signo. Primeiro, imutabilidade. Se com relação à ideia que representa, o significante aparece como escolhido livremente, em compensação, com relação à comunidade linguística que o emprega, não é livre, é imposto. Nunca se consulta a massa social. Nem o significante escolhido pela língua poderia ser substituído por outro. Este fato, que parece encerrar uma contradição, poderia ser chamado familiarmente de a carta forçada. Disse a língua: escolhe. Mas acrescenta-se, o signo será este, não outro. O um indivíduo não somente seria incapaz, se quisesse, de modificar em qualquer ponto a escolha feita, como também a própria massa não pode exercer sua soberania sobre uma única palavra. A palavra está atada à língua. Tal qual é. A língua não pode, pois, equiparar-se a um contrato puro e simples. E é justamente por esse lado que o estudo do signo linguístico se faz interessante, pois, se se quiser demonstrar que a lei admitida numa coletividade é algo que se suporta e não uma regra livremente consentida. A língua é a que oferece a prova mais conclu concludente disso. Vejamos então como o signo linguístico escapa à nossa vontade e tiremos em seguida as consequências importantes que decorram desse fato. A qualquer época que remontemos, por mais antiga que seja, a língua aparece sempre como uma herança da época precedente. O ato pelo qual, em dado momento, os nomes teriam sido distribuídos às coisas, pelo qual um contrato teria sido estabelecido entre os conceitos e as imagens acústicas, esse ato podemos imaginá-lo, mas jamais ele foi comprovado. A ideia de que as coisas poderiam ter ocorrido assim nos é sugerida por nosso sentimento bastante vivo do arbitrário do signo. De fato, nenhuma sociedade conhece nem conheceu jamais a língua de outro modo que não fosse como um produto herdado de gerações anteriores e que cumpre receber como tal. Eis porque a questão da origem da linguagem. Não tem a importância que geralmente se lhe atribui. Tampouco se trata de uma questão a ser proposta. O único objeto real da linguística é a vida normal e regular de um idioma já constituído. Um dado estado de língua é sempre produto de fatores históricos. E são esses fatores que explicam por que o signo é imutável. Vale dizer, por que o signo resiste a toda substituição. Mas dizer que a língua é uma herança não explica nada, se não se for mais longe. Não se pode modificar, de um momento para outro, leis existentes e herdadas? Esta objeção nos leva a situar a língua em seu quadro social e formular a questão como a formularíamos para as outras instituições sociais. Como se transmitem as instituições? Eis a questão mais geral, que engloba a da imutabilidade. Cumpre, primeiramente, avaliar a maior ou menor liberdade. De que desfrutam as outras instituições. Ver-se-á que, para cada uma delas, existe um equilíbrio diferente entre a tradição imposta e a ação livre da sociedade. A seguir, investigar-se-á por que, em uma categoria dada, os fatores de primeira ordem são mais ou menos poderosos do que os da outra. Por fim, voltando à língua perguntar se a por que o fator histórico da transmissão a domina totalmente e exclui toda a transformação linguística geral e repentina. Para responder a tal pergunta, pode-se atribuir validade a vários argumentos. E dizer, por exemplo, que as modificações da língua não estão ligadas à sucessão de gerações que, longe de se sobrepor umas às outras, como as gavetas de um móvel, antes se mesclam e interpenetram, e contém cada uma indivíduos de todas as idades. Será mister lembrar também a soma de esforços que exige o aprendizado da língua materna para concluir pela impossibilidade de uma transformação geral. Cumprirá acrescentar ainda que a reflexão não intervém na prática de um idioma, que os indivíduos, em larga medida, não têm consciência das leis da língua. E se não as percebem, como poderiam modificá-las? E ainda que delas tivessem consciência? É preciso lembrar que os fatos linguísticos não provocam a crítica no sentido de que cada povo geralmente está satisfeito com a língua que recebeu. Estas considerações são importantes, mas não são específicas. Preferimos as seguintes, mais essenciais, mais diretas, das quais dependem todas as outras. Primeiro, o caráter arbitrário do signo. Vimos acima que o caráter arbitrário do signo nos fazia admitir a possibilidade teórica da mudança. Aprofundando a questão, vemos que, de fato, a própria arbitrariedade do signo põe a língua ao abrigo de toda tentativa que vise a modificá-la. A massa. Ainda que fosse mais consciente do que é, não poderia discuti-la. Pois, para que uma coisa seja posta em questão, é necessário que se baseie numa norma razoável. Pode-se, por exemplo, discutir se a forma monogâmica do casamento é mais razoável do que a forma poligâmica e fazer valer razões para uma e outra. Poder-se-ia também discutir um sistema de símbolos, pois que o símbolo tem uma relação racional com o significado. Mas, para a língua, sistema de signos arbitrários, falta essa base. E com ela desaparece todo o terreno sólido de discussão. Não existe motivo algum para preferir irmã a sister. Ox, a boi. Segunda, a multidão de signos necessários para constituir qualquer língua. A importância desse fato é considerável. Um sistema de, de escrita composto de 20 a 40 letras pode, a rigor, a rigor ser substituído por outro. O mesmo poderia suceder à língua se ela encerrasse um número limitado de elementos. Mas os signos linguísticos são inumeráveis. Terceira, o caráter demasiado complexo do sistema. Uma língua constitui um sistema. Se, como veremos adiante, esse é o lado pelo qual a língua não é completamente arbitrária e onde impera uma razão relativa, é também o ponto onde avulta a incompetência da massa para transformá-la. Pois tal sistema é um mecanismo complexo. Só se pode compreendê-lo pela reflexão. Mesmo aqueles que dele fazem uso cotidiano, Ignoram-no profundamente. Não se poderia conceber uma transformação tal sem a intervenção de especialistas, gramáticos, lógicos, etc. A experiência, porém, mostra que até agora as intervenções nesse sentido não tiveram êxito algum. Quarta. A resistência da inércia coletiva a toda a renovação linguística. A língua, e esta consideração sobreleva todas as demais, é, a cada momento, tarefa de toda a gente. Difundida por uma massa e manejada por ela, é algo de que todos os indivíduos se servem. O dia inteiro. Nesse particular, não se pode estabelecer comparação alguma entre ela e as outras instituições. As prescrições de um código, os ritos de uma religião, os sinais marítimos, etc., não ocupam mais que certo número de indivíduos por vez e durante tempo limitado. Da língua, ao contrário, cada qual participa a todo instante. E é por isso que ela sofre sem cessar a influência de todos. Esse fato capital basta para demonstrar a impossibilidade de uma revolução. A língua, de todas as instituições sociais, é a que oferece menos oportunidades às iniciativas. A língua forma um todo com a vida da massa social e esta, sendo naturalmente inerte, aparece antes de tudo como um fator de conservação. Não basta, todavia, dizer que a língua é um produto de forças sociais para que se veja claramente que não é livre. A par de lembrar que constitui sempre herança de uma época precedente, deve-se acrescentar que essas forças sociais atuam em função do tempo. Se a língua tem um caráter de fixidez, não é somente porque está ligada ao peso da coletividade, mas também porque está situada no tempo. Ambos os fatos são inseparáveis. A todo instante, a solidariedade com o passado põe em xeque a liberdade de escolher. Dizemos homem e cachorro, porque antes de nós se disse homem e cachorro. Isso não impede que exista, no fenômeno total, um vínculo entre esses dois fatores antinômicos. A conservação arbitrária, em virtude da qual a escolha se faz livre, e o tempo, graças ao qual a escolha se acha fixada. Justamente porque o signo é arbitrário, não conhece outra lei senão a da tradição. E é por basear-se na tradição que pode ser arbitrário. Segundo, mutabilidade O tempo que assegura a continuidade da língua tem um outro efeito, em aparência contraditório com o primeiro, o de alterar mais ou menos rapidamente os signos linguísticos, e em certo sentido pode-se falar ao mesmo tempo da imutabilidade e da mutabilidade do signo. Uma nota. Seria injusto censurar associar o ser ilógico ou paradoxal por atribuir à língua duas qualidades contraditórias. Pela oposição de dois termos marcantes, ele quis somente destacar uma verdade, que a língua se transforma sem que os indivíduos possam transformá-la. Pode-se também dizer que ela é intangível, mas não inalterável. Em última análise, os dois fatos, a mutabilidade e imutabilidade, são solidários. O signo está em condições de alterar-se? Porque se continua. O que domina em toda alteração é a persistência da matéria velha. A infidelidade ao passado é apenas relativa. Eis porque o princípio de alteração se baseia no princípio de continuidade. A alteração no tempo assume diversas formas cada uma das quais forneceria matéria para um importante capítulo de linguística. Sem entrar em pormenores, eis o que é mais importante destacar. Em primeiro lugar, não nos equivoquemos sobre o sentido dado aqui ao termo alteração. Poder-se-ia fazer acreditar que se tratasse especialmente de transformações fonéticas sofridas pelo significante. Ou então, transformações no sentido que afetam o conceito significado semelhante perspectiva seria insuficiente sejam quais forem os fatores de alteração que funcionem isoladamente ou combinados levam sempre a um deslocamento da relação entre o significado e o significante Eis alguns exemplos. O latim necare, matar, deu em francês, noyer, afogar. Tanto a imagem acústica como o conceito mudaram. É inútil, porém, distinguir as duas partes do fenômeno. Basta verificar em globo. Que o veículo entre ideia e signo se afrouxou e que houve um deslocamento em sua relação. Se em vez de comparar necari do latim clássico com o francês noyer e o contrapus, contrapusermos ao necari do latim vulgar do século IV ou do V, já com o significado de afogar, o caso é um pouco diferente. Mas aqui também, embora não tenha ocorrido alteração apreciável do significante, houve um deslocamento da relação entre a ideia e o signo. O antigo alemão Dritteil, o terceiro, tornou-se no alemão moderno Dritel. Neste caso, conquanto o conceito tenha permanecido o mesmo. A relação se alterou de dois modos. O significante foi modificado, não só no aspecto material, como também na forma gramatical. Não implica mais a ideia de tell, parte. É uma palavra simples. De um modo ou de outro, trata-se sempre de um deslocamento de relação. Em anglo-saxão, a forma pré-literária foot, o pé, permaneceu foot, em inglês moderno, foot, enquanto que seu plural, footy, os pés, se transformou em feet. Sejam quais forem as alterações supostas, uma coisa é certa, ocorreu o deslocamento da relação. Outras correspondências surgiram entre a matéria fônica e a ideia. Uma língua é radicalmente incapaz de se defender dos fatores que deslocam, de minuto a minuto, a relação entre o significado e o significante. É uma das consequências da arbitrariedade do signo. As outras instituições, os costumes, as leis, etc. Estão todas baseadas, em graus diferentes, na relação natural entre as coisas. Nelas, há uma acomodação necessária entre os meios empregados e os fins visados. Mesmo a moda, que fixa nosso modo de vestir, não é inteiramente arbitrária. Não se pode ir além de certos limites das condições ditadas pelo corpo humano. A língua. Ao contrário, não está limitada por nada na escolha de seus meios, pois não se concebe o que nos impediria de associar uma ideia qualquer com uma sequência qualquer de sons. Para mostrar bem que a língua é uma instituição pura, Whitney insistiu com razão no caráter arbitrário dos signos. Com isso, colocou a linguística em seu verdadeiro eixo. Mas ele não foi até o fim, e não viu que tal caráter arbitrário separa radicalmente a língua de todas as outras instituições. Isso se vê bem pela maneira porque a língua evolui. Nada mais complexo. Situada simultaneamente na massa social e no tempo, ninguém lhe pode alterar nada. E de outro lado, a arbitrariedade de seus signos implica, teoricamente, a liberdade de estabelecer, não importa que relação, entre a matéria fônica e as ideias. Disso resulta que esses dois elementos unidos nos signos guardam sua própria vida, numa proporção desconhecida em qualquer outra parte, e que a língua se altera. Ou melhor, evolui, sob a influência de todos os agentes que possam atingir quer os sons, quer os significados. Essa evolução é fatal. Não há exemplo de uma língua que lhe resista. Ao fim de certo tempo, podem-se sempre comprovar deslocamentos sensíveis. Isso é tão verdadeiro que até nas línguas artificiais tal princípio tem de vigorar. Quem cria uma língua a tem sob domínio enquanto ela não entra em circulação, mas desde o momento em que ela cumpre sua missão e se torna posse de todos, foge-lhe ao controle. O esperanto é um ensaio desse gênero. Se triunfar, Escapará à lei fatal? Passado o primeiro momento, a língua entrará, muito provavelmente, em sua vida semiológica. Transmitir-se-á segundo leis que nada tem de comum com as de sua criação reflexiva, e não se poderá mais retroceder. O homem que pretendesse criar uma língua imutável. Que a posteridade deveria aceitar tal qual a recebesse? Se assemelharia a galinha que chocou um ovo de pata. A língua criada por ele seria arrastada, quer ele quisesse ou não, pela corrente que abarca todas as línguas. A continuidade do signo no tempo, ligada à alteração no tempo, é um princípio de semiologia geral. Sua confirmação se encontra nos sistemas de escrita, na linguagem dos surdos mudos, etc. Mas em que se baseia a necessidade de mudança? Talvez nos reprovem por não termos sido tão explícitos nesse ponto quanto ao princípio da imutabilidade. É que não distinguimos os diferentes fatores de alteração. Seria preciso encará-los em sua variedade para saber até que ponto são necessários. As causas da continuidade estão a priori ao alcance do observador. Não ocorre o mesmo com as causas de alteração através do tempo. Melhor renunciar provisoriamente. A dar conta exata delas e limitar-se a falar, em geral, do deslocamento das relações. O tempo altera todas as coisas. Não existe razão para que a língua escape a essa lei universal. Recapitulemos as etapas de nossa demonstração. Reportando-nos aos princípios estabelecidos na introdução. Primeiro, evitando estéreis definições de termos, distinguimos primeiramente, no seio do fenômeno total que representa a linguagem, dois fatores, a língua e a fala. A língua é para nós a linguagem menos a fala. É o conjunto dos hábitos linguísticos que permitem a uma pessoa compreender e fazer-se compreender. Segundo. Mas essa definição deixa ainda a língua fora de sua realidade social, faz dela uma coisa irreal, pois não abrange mais que um dos aspectos da realidade, o individual. É mister uma massa falante para que exista uma língua em nenhum momento e contrariamente à aparência a língua existe fora do fato social visto ser um fenômeno semiológico sua natureza social é um dos seus caracteres internos sua definição completa nos coloca diante de duas coisas inseparáveis como demonstra o esquema língua e massa falante. Língua num círculo, massa falante num quadrado, ambas conectadas por um istmo. Mas nessas condições, a língua é viável, não vivente. Levamos em conta apenas a realidade social, não o fato histórico. Terceiro, como o signo linguístico é arbitrário, pareceria que a língua, assim definida, é um sistema livre, organizável à vontade, dependendo unicamente de um princípio racional. Seu caráter social, considerado em si mesmo, não se opõe precisamente a esse ponto de vista. Sem dúvida, a psicologia coletiva não opera sobre uma matéria puramente lógica. Cumpriria levar em conta tudo quanto faz ceder a razão nas relações práticas de indivíduo para indivíduo. E todavia, não é isso que nos impede de ver a língua como uma simples convenção modificável conforme o arbítrio dos interessados. É a ação do tempo que se combina com a da força social. Fora do tempo, a realidade linguística não é completa, e nenhuma conclusão se faz possível. Se se tomasse a língua no tempo, sem a massa falante, suponha-se o um indivíduo isolado que vivesse durante vários séculos, não se registraria talvez nenhuma alteração. O tempo não agiria sobre ela. Inversamente, se se considerasse a massa falante sem o tempo, não se veria o efeito das forças sociais agindo sobre a língua. Para estar na realidade, é necessário, então, acrescentar ao nosso primeiro esquema um signo que indique a marcha do tempo. Ou seja, a língua no círculo, ligada à massa falante no quadrado por um ístimo, terá este ístimo como uma flecha do tempo, ligado a uma flecha do tempo, que vai da língua para a massa falante. A língua já não é agora livre, porque o tempo permitirá às forças sociais que atuam sobre ela desenvolver seus efeitos. E chega-se assim ao princípio de continuidade, que anula a liberdade. A continuidade, porém, implica necessariamente a alteração ou deslocamento mais ou menos considerável. Das relações. Capítulo 3: A Linguística Estática e a Linguística Evolutiva. Primeiro, Dualidade Interna de todas as Ciências que operam com valores. Poucos linguistas percebem que a intervenção do fator tempo é de molde a criar para a linguística dificuldades particulares e que ela lhes coloca a ciência frente a duas rotas absolutamente divergentes. A maior parte das outras ciências ignora essa dualidade radical. O tempo não produz nelas efeitos particulares. A astronomia verificou que os astros sofrem mudanças notáveis. Mas não está obrigada, por isso, a cindir-se em duas disciplinas. A geologia raciocina quase constantemente acerca de sucessões, mas quando chega a se ocupar dos estados fixos da Terra, não faz disso objeto de um estudo radicalmente diverso. Existe uma ciência descritiva do direito? e uma história do direito. Ninguém opõe uma à outra. A história política dos estados se move inteiramente no tempo. Entretanto, se um historiador traça o quadro de uma época, não se tem a impressão de sair da história. Inversamente, a ciência das instituições políticas é essencialmente descritiva, mas pode muito bem, às vezes, Versar uma questão histórica sem que sua unidade seja perturbada. Ao contrário, a dualidade de que falamos já se impõe imperiosamente às ciências econômicas. Aqui, ao inverso do que se passava nos casos precedentes, a economia política e a história econômica constituem duas disciplinas claramente separadas. No seio de uma mesma ciência. As obras surgidas recentemente sobre essas matérias acentuam tal distinção. Procedendo assim, obedecemos, sem nos dar totalmente conta disso, a uma necessidade interior. Pois bem, é uma necessidade bastante semelhante à que nos obriga a dividir a linguística em duas partes cada qual com o seu princípio próprio. É que aqui, como em economia política, estamos perante a noção de valor. Nas duas ciências, trata-se de um sistema de equivalência entre coisas de ordens diferentes. Numa um trabalho e um salário, noutra um significado e um significante. É certo que todas as ciências deveriam ter interesse em assinalar mais escrupulosamente os eixos sobre os quais estão situadas as coisas de que se ocupam. Seria preciso, antes de tudo, distinguir conforme a figura seguinte. E aí temos como um gráfico de quatro quadrantes formado por dois eixos: eixo AB horizontal. E eixo CD vertical. Primeiro, o eixo das simultaneidades AB horizontal, concernente as relações entre coisas coexistentes, de onde toda intervenção do tempo se exclui. E segundo, o eixo das sucessões CD, eixo vertical. Sobre o qual não se pode considerar mais que uma coisa por vez, mas onde estão situadas todas as coisas do primeiro eixo com suas respectivas transformações. Para as ciências que trabalham com valores, tal distinção se torna uma necessidade prática e, em certos casos, uma necessidade absoluta. Nesse domínio, pode-se lançar aos estudiosos. O desafio de organizar em sua pesquisa de modo rigoroso, sem levar em conta os dois eixos, sem distinguir o sistema de valores considerados em si desses mesmos valores considerados em função do tempo, é ao linguista que tal distinção se impõe mais imperiosamente, pois a língua constitui um sistema de valores puros que nada determina fora do estado momentâneo de seus termos. Enquanto por um de seus lados um valor tem a raiz nas coisas e em suas relações naturais, como é o caso na ciência econômica, por exemplo, um campo vale na proporção de que produz, pode-se até certo ponto seguir esse valor no tempo. Lembrando sempre que, a cada momento, ele depende de um sistema de valores contemporâneos. Sua ligação com as coisas lhe dá, apesar de tudo, uma base natural e, por isso, as apreciações que se lhe apliquem não são jamais completamente arbitrárias. Sua variabilidade é limitada. Mas já vimos que, em linguística, os dados naturais. Não tem nenhum lugar. Acrescentemos ainda que, quanto mais um sistema de valores seja complexo e rigorosamente organizado, tanto mais necessário se faz, devido à sua complexidade, estudá-lo sucessivamente segundo seus dois eixos. Sistema algum apresenta esse caráter tanto quanto a língua. Em parte alguma, se encontra igual precisão de valores em jogo, um número tão grande e uma diversidade tamanha de termos, numa dependência recíproca tão estrita. A multiplicidade dos signos, já invocada para explicar a continuidade da língua, nos impede absolutamente de estu estudar-lhe, ao mesmo tempo, as relações no tempo e no sistema. Eis porque distinguimos duas linguísticas. Como as designaremos? Os termos que se oferecem não são todos igualmente apropriados para marcar essa diferença. Assim, história e linguística histórica não são utilizáveis porque suscitam ideias muito vagas. Como a história política compreende tanto a descrição de épocas como a narração de acontecimentos, poder-se-ia imaginar que ao descrever estados sucessivos da língua, se eu estivesse estudando a língua conforme o eixo do tempo. Para isso, seria mister encarar separadamente os fenômenos que fazem passar a língua de um estado ao outro. Os termos evolução e linguística evolutiva são mais precisos e nós o empregaremos frequentemente. Por oposição, pode-se falar da ciência dos estados da língua ou linguística estática. Para melhor assinalar essa oposição, porém, e esse cruzamento de, das duas ordens de fenômenos relativos ao mesmo objeto, preferimos falar de linguística. Sincrônica e linguística diacrônica. É sincrônico tudo quanto se relacione com o aspecto estático da nossa ciência. Diacrônico, tudo o que diz respeito às evoluções. Do mesmo modo, sincronia e diacronia designarão, respectivamente, um estado de língua e uma fase de evolução. Sincronia, o estado de língua, diacronia, fase de evolução. Segundo, a dualidade interna e a história da linguística. A primeira coisa que surpreende quando se estudam os fatos da língua é que, para o indivíduo falante, a sucessão deles no tempo não existe. Ele se acha diante de um estado. Também o linguista que queira compreender esse estado deve fazer tabula rasa de tudo quanto produziu e ignorar a diacronia. Ele só pode penetrar na consciência dos indivíduos que falam, suprimindo o passado. A intervenção da história apenas lhe falsearia o julgamento. Seria absurdo desenhar um panorama dos Alpes Focalizando-o simultaneamente de vários picos do Jura. Um panorama deve ser focalizado de um só ponto. O mesmo para a língua. Não podemos descrevê-la nem fixar normas para o seu uso sem nos colocarmos num estado determinado. Quando o linguista segue a evolução da língua, Semelha o observador em movimento, que vai de uma a outra extremidade do Jura para anotar os deslocamentos da perspectiva. Desde que a linguística moderna existe, pode-se dizer que se absorve inteiramente na diacronia. A gramática comparada do Indo-Europeu utiliza os dados que tem em mãos para reconstituir, hipoteticamente, um tipo de língua antecedente. A comparação é, para ela, apenas um meio de reconstruir o passado. O método é o mesmo no estudo particular dos subgrupos, línguas românicas, línguas germânicas, etc. Os estados não intervêm senão por fragmentos e de modo muito imperfeito. Tal é a tendência inaugurada por Bopp. Também sua concepção da língua é híbrida e vacilante. De outro lado, como procedem os que estudaram a língua antes da fundação dos estudos linguísticos, vale dizer, os gramáticos inspirados pelos métodos tradicionais? É curioso observar que seu ponto de vista sobre a questão que nos ocupa. É absolutamente irrepreensível. Seus trabalhos nos mostram claramente que querem descrever estados. Seu programa é estritamente sincrônico. Assim, a gramática de Port Royal tenta descrever o estado da língua francesa no tempo de Luís XIV e determinar-lhe os valores. Não tem ela, por isso, necessidade da língua medieval. Segue fielmente o eixo horizontal, sem jamais se afastar dele. Esse método é, pois, justo, o que não quer dizer que sua aplicação seja perfeita. A gramática tradicional ignora partes inteiras da língua, como, por exemplo, a formação das palavras. É normativa. E crê dever promulgar regras Em vez de comprovar os fatos Falta-lhe visão do conjunto A miúde, ela chega a não distinguir a palavra escrita Da palavra falada, etc Censurou-se a gramática clássica Não ser científica Sua base, todavia, é menos criticável E seu objeto melhor definido o que não é o caso da linguística iniciada por Bopp. Esta, colocalizando-se num terreno mal delimitado, não sabe exatamente para que alvo tende. Está o cavaleiro de dois domínios, por não ter sabido distinguir claramente entre os estados e as sucessões. Após ter concedido um lugar bastante grande à história, a linguística voltará ao ponto de vista estático da gramática, da gramática tradicional, mas com um espírito novo e com outros processos, e o método histórico terá contribuído para esse rejuvenescimento. Por via indireta, será o método histórico que fará compreender melhor os estados de língua. A gramática antiga via somente o fato sincrônico. A linguística nos revelou uma nova ordem de fenômenos. Isso, porém, não basta. É necessário fazer sentir a oposição das duas ordens e daí tirar todas as consequências que comporta. Terceiro, a dualidade interna ilustrada com exemplos. A oposição entre os dois pontos de vista, sincrônico e diacrônico, é absoluta e não admite compromissos. Alguns fatos nos mostrarão em que consiste tal diferença e por que é irredutível. O latim crispus, crespo, ondulado, deu em francês um radical crepe, de onde os verbos crepir, rebocar, e decrepit, retirar o reboco. Por outro lado, em certo momento, tomou-se emprestada do latim a palavra decrepitus, gasto pela idade, da qual se ignora a etimologia, e dela se fez decrepit. Ora, é certo que hoje a massa dos falantes estabelece uma relação entre animir decrepit e a nome de répit. Conquanto, historicamente, esses dois termos nada tenham a ver um com o outro. Fala-se da, da fachada de crepit de uma casa. É um fato estático, pois trata-se de uma relação entre dois termos coexistentes na língua. Para que tal se produzisse, foi necessário o concurso de certos fenômenos de evolução. Foi preciso que CRISP chegasse a ser pronunciado CREP, e que a certo momento se tomasse emprestado um novo termo ao latim. Esses fatos diacrônicos, vê-se claramente, não têm relação alguma com o fato estático que produziram. São de ordem diferente. Reis outro exemplo de alcance geral. No antigo alto alemão, o plural de Gast, hóspede, foi inicialmente Gaste. O de Hand, mão, foi Hante, etc. Imagino eu, não sei a pronúncia exata. Mais tarde, esse i produziu uma metafonia, isto é, teve por efeito mudar o a em e na sílaba anterior. G GASTI virou Gest, RENT, Hand. Depois, esse i perdeu seu timbre: Donde, Gest, RENT. Em consequência, tem-se hoje Gast, GUST, Hand, Hand. E uma classe inteira de palavras apresenta a mesma diferença entre o singular e o plural. Um fato semelhante se produziu no inglês. Tinha-se a princípio foot, pé, plural footy, tooth, dente, plural toothy, goose, pato, plural goosey, etc. Depois, por via de uma primeira transformação fonética, a metafonia, footy, se tornou feet e de uma segunda a queda do i final feet deu feet desde então FOOD tem por plural feet tooth teeth goose geese em inglês moderno FOOD, feet tooth teeth goose geese Anteriormente, quando se, se dizia GAST, GASTI, FOOD, FOOTI, o plural era assinalado pelo simples acréscimo de um I. GAST, GUST, FOOD, FEED mostram um mecanismo novo para assinalar o plural. Esse mecanismo não é o mesmo nos dois casos. No antigo inglês, ocorre somente a posição de vogais. Em alemão, existe ademais a presença ou a ausência da vogal final e. Mas essa diferença não importa aqui. A relação entre um singular e um plural, sejam quais forem as formas, pode exprimir-se a cada momento por um eixo horizontal. Por exemplo, uma flecha horizontal com ponta para a esquerda e direita. Época A e uma segunda flecha horizontal com, com pontas para a esquerda e direita, né, com direcionamento para a esquerda e para a direita, como época B. Os fatos, quaisquer que sejam, que provocaram a passagem de uma forma a ou outra serão, ao contrário, situados num eixo vertical o que dá a figura total. Uma época A de um ponto a outro horizontal, uma época B de um ponto a outro horizontal, e entre esses pontos, tanto o ponto inicial como o ponto final à esquerda e à direita, sendo ligados a flechas verticais, resultando num quadrado ou num retângulo com flechas horizontais e verticais. Nosso exemplo tipo sugere bom número de reflexões que entram diretamente em nosso tema. Primeira, esses fatos diacrônicos de modo algum têm por fim assinalar um valor com outro signo. O fato de Gaste ter dado guest Geste, nada tem a ver com o plural dos substantivos. Em Traget, Traget, Traget. A mesma metafonia afeta a flexão verbal e assim por diante. Por conseguinte, um fato diacrônico é um acontecimento que tem sua razão de ser em si mesmo. As consequências sincrônicas particulares que dele podem derivar são-lhe totalmente estranhas. Segunda, esses fatos diacrônicos não tendem sequer a alterar o sistema. Não se quis passar de um sistema de relações para outro. A modificação não recai sobre a ordenação, e sim sobre os elementos ordenados. Encontramos aqui um princípio já enunciado: o sistema nunca se modifica diretamente. Em si mesmo é imutável. Apenas alguns elementos são alterados sem atenção à solidariedade que os liga ao todo. É como se um dos planetas que giram ao redor do sol mudasse de dimensões e peso. Esse fato isolado acarretaria consequências gerais e transtornaria o equilíbrio de todo o sistema solar. Para exprimir exprimir o plural é necessária a oposição de dois termos, ou foot, futi, ou foot, feed. São dois processos igualmente possíveis, mas passou-se de um a outro por assim dizer sem percebê-lo. Não foi o conjunto que se deslocou, nem um sistema que engendrou outro, mas um elemento do primeiro mudou, e isto basta para fazer surgir Outro sistema. Terceira, esta observação nos faz compreender melhor o caráter sempre fortuito de um Estado. Por oposição à ideia falsa que nos aprazia fazer, a língua não é um mecanismo criado e ordenado com vistas a conceitos a exprimir. Vemos, ao contrário, que o estado resultante da transformação não se destinava a assinalar as significações das quais se impregna. Tem-se um estado fortuito, foot, fit, e dele se aproveita para fazê-lo portador da distinção entre singular e plural. Foot, fit, não está melhor aparelhado para isso do que foot e footy. Em cada estado, o espírito se insufla numa matéria dada e a vivifica. Esta perspectiva, que nos foi inspirada pela linguística histórica, é desconhecida da gramática tradicional, que jamais teria podido adquiri-la por seus próprios métodos. A maior parte dos filósofos da língua ignoram-na igualmente. E, no entanto, nada mais importante. Do ponto de vista filosófico. Quarta, os fatos pertencentes à série diacrônica são, pelo menos, da mesma ordem dos da série sincrônica? De nenhum modo, pois estabelecemos que as alterações se produzem fora de toda intenção. Ao contrário, o fato de sincronia é sempre significativo. Apela sempre para dois termos simultâneos. Não é gasta que exprime o plural, e sim a oposição gast gasta. No fato diacrônico é justamente o contrário que ocorre. Não interessa mais que um termo, e para que uma nova forma gasta apareça. É necessário que a antiga, gaste lhe ceda o lugar. Querer reunir na mesma disciplina fatos tão díspares seria, portanto, uma empresa quimérica. Na perspectiva diacrônica, ocupamos-nos com fenômenos que não têm relação alguma com os sistemas, apesar de os condicionarem. Eis outros exemplos que confirmarão e completarão as conclusões tiradas dos primeiros. Em francês, o assento recai sempre sobre a última sílaba, a não ser que esta contenha um E mudo. Trata-se de um fato sincrônico de uma relação entre o conjunto das palavras francesas e o assento de onde deriva? De um estado anterior. O latim apresentava um sistema de acentuação diferente e mais complicado. O acento recaía na penúltima sílaba, quando esta era longa. Se fosse breve, o acento recaía na antepenúltima. Amigos, anima. Esta lei evoca relações que não têm a menor analogia com a lei francesa. Sem dúvida é o mesmo acento, no sentido de ter permanecido nos mesmos lugares. Na palavra francesa recai sempre na sílaba que o levava em latim. Amico, ami, animam, ame. No entanto as duas fórmulas são diferentes nos dois momentos, pois a forma das palavras mudou. Sabemos que tudo que vinha após o assento ou desapareceu ou se reduziu a e mudo. Depois desta alteração da palavra, a posição do assento não foi mais a mesma em relação ao conjunto. Desde então, as pessoas conscientes dessa nova relação colocaram instintivamente o acento sobre a última sílaba, mesmo em palavras de empréstimo, transmitidas pela escrita. Facile, consul, ticket, bourgrave, etc. É evidente que não se quis mudar de sistema, aplicar uma nova fórmula, pois numa palavra como amicum, ami, o assento permaneceu sempre na mesma sílaba. Interpôs-se, no entanto, um fato diacrônico. O lugar do assento se viu trocado sem que se tocasse nele. Uma lei de assento, como tudo quanto respeita ao sistema linguístico, é uma disposição de termos, um resultado fortuito e involuntário da evolução. Eis um caso ainda mais notável. O empalho eslavo, eslovo ou eslovo palavra faz, no caso instrumental singular, eslovamo ou eslovamo; no nominativo plural, slova ou slova. no genitivo plural, eslovo ou eslovo, etc. Nessa declinação, cada caso tem sua desinência. Hoje, porém, as vogais fracas entre aspas, i e, e u, representantes eslavas de i e u indo-europeus, desapareceram. Daí em tcheco, por exemplo, slovo ou slovo, sloven, sloven, slova, slova, slova" Slov", Slov". Do mesmo modo, jena, mulher, acusativo singular, gêno, Nominativo plural, Jenny, geni", Genitivo plural, GEN. Aqui, o genitivo, slov GEN, tem exponente zero. Vê-se, pois, que um signo material não é necessário para reprimir uma ideia. A língua pode contentar-se com a oposição de alguma coisa com nada. Neste caso, por exemplo, reconhece-se o genitivo plural gen Simplesmente pelo fato de não ser nem Jena, nem Geno, nem qualquer, qualquer das outras formas. Parece estranho, à primeira vista, que uma ideia tão particular como a do genitivo plural tenha tomado o signo zero. Mas é justamente a prova de que tudo provém de um puro acidente. A língua é um mecanismo que continua a funcionar, não obstante as deteriorações que lhe são causadas. Tudo isso confirma os princípios já formulados e que resumimos como segue: A língua é um sistema do qual todas as partes podem e devem ser consideradas em sua solidariedade sincrônica. Como as alterações jamais são feitas no bloco do sistema, e sim num ou noutro de seus elementos, só podem ser estudadas fora do sistema. Sem dúvida, cada alteração tem sua repercussão no sistema. O fato inicial, porém, afetou um ponto apenas. Não há nenhuma relação interna com as consequências que se podem derivar para o conjunto. Essa diferença de natureza entre termos sucessivos e termos coexistentes, entre fatos parciais e fatos referentes ao sistema, impede de fazer de uns e de outros a matéria de uma única ciência. Quarto. A diferença entre as duas ordens ilustrada por comparações. Para mostrar simultaneamente a autonomia e interdependência do sincrônico e do diacrônico, pode-se comparar a primeira com a projeção de um corpo sobre um plano. Com efeito, toda projeção depende diretamente do corpo projetado e, contudo, dele difere. É uma coisa à parte. Sem isso, não haveria toda uma ciência das projeções. Bastaria considerar os corpos em si mesmos. Em linguística, existe a mesma relação entre a realidade histórica e um estado de língua, que é como a sua projeção num momento dado. Não é estudando os corpos, isto é, os acontecimentos diacrônicos, que se conhecerão os estados sincrônicos. Porque não se terá noção das projeções geométricas por ter se estudado, ainda que de muito perto, as diversas espécies de corpos. Assim também, se se cortar transversalmente o tronco de um vegetal, observar-se-á na superfície da secção um desenho mais ou menos complicado. Não é outra coisa senão a perspectiva das fibras longitudinais. Que poderão ser percebidas praticando-se uma seção perpendicular à primeira. Aqui também uma das perspectivas depende da outra. A seção longitudinal nos mostra as fibras que constituem a planta, e a seção transversal o seu agrupamento num plano particular. Mas a segunda é diferente da primeira. Pois permite verificar, entre as fibras, certas conexões que não se poderiam jamais distinguir num plano longitudinal. Mas, de todas as comparações que se poderiam imaginar, a mais demonstrativa é a que se estabeleceria entre o jogo da língua e uma partida de xadrez. De um lado e de outro, estamos em presença de um sistema de valores. E assistimos às suas modificações. Uma partida de xadrez é como uma realização artificial daquilo que a língua nos apresenta sob forma natural. Vejamos-la mais de perto. Primeiramente, uma posição de jogo corresponde de perto a um estado da língua. O valor respectivo das peças Depende da sua posição no tabuleiro, do mesmo modo que na língua, cada termo tem seu valor pela oposição aos outros termos. Em segundo lugar, o sistema nunca é mais que momentâneo varia de uma posição a outra. É bem verdade que os valores dependem também, e sobretudo, de uma convenção imutável a regra do jogo. Que existe antes do início da partida e persiste após cada lance. Essa regra, admitida de uma vez por todas, existe também em matéria de língua. São os princípios constantes da semiologia. Finalmente, para passar de um equilíbrio a outro, ou, segundo nossa terminologia, de uma sincronia a outra sincronia, o deslocamento de uma peça é suficiente. Não ocorre mudança geral. Temos aí o paralelo do fato diacrônico, com todas as suas particularidades. Com efeito, a ah, cada lance do jogo de xadrez movimenta apenas uma peça. Do mesmo modo, na língua, as mudanças não se aplicam senão a elementos isolados. B. Apesar disso, o lance repercute sobre todo o sistema. É impossível ao jogador prever com exatidão os limites desse efeito. As mudanças de valores que disso resultem serão, conforme a ocorrência, ou nulas, ou muito graves, ou de importância média. Tal lance pode transtornar a partida em seu conjunto e ter consequências mesmo para as peças fora de cogitação no momento acabamos de ver que ocorre o mesmo com a língua se o deslocamento de uma peça é um fato absolutamente distinto do equilíbrio precedente e do equilíbrio subsequente a troca realizada não pertence a nenhum dos dois estados ora os estados são a única coisa importante. Numa partida de xadrez, qualquer posição dada tem como característica singular estar libertada de seus antecedentes. É totalmente indiferente que se tenha chegado a ela por um caminho ou outro. O que acompanhou toda a partida não tem a menor vantagem sobre o curioso que vem espiar o estado do jogo no momento crítico. Para descrever a posição é perfeitamente inútil recordar o que ocorreu dez segundos antes. Tudo isso se aplica igualmente à língua e consagra a distinção radical do diacrônico e do sincrônico. A fala só opera sobre o estado de língua e as mudanças que ocorrem entre os estados não têm nestes nenhum lugar. Existe apenas um ponto de vista em que a comparação falha. O jogador de xadrez tem a intenção de executar o deslocamento e de exercer uma ação sobre o sistema, enquanto a língua não premedita nada. É espontânea e fortuitamente que suas peças se deslocam, ou melhor, se modificam. A metafonia de Rönde por Rönti, de Göste por gasti, produziu uma nova formação do plural, mas fez surgir também uma forma verbal como Trägt por Trägt, etc. Para que a partida de xadrez se parecesse em tudo com a língua, seria mister imaginar um jogador inconsciente, ou falto de inteligência. Além disso, esta única diferença torna a comparação ainda mais instrutiva, ao mostrar a absoluta necessidade de distinguir em linguística as duas ordens de fenômenos. Pois, se os fatos diacrônicos são irredutíveis ao sistema sincrônico que condicionam, quando a vontade preside a uma mudança dessa espécie, com maior razão Celuão quando põe uma força cega em luta com a organização de um sistema de signos. Quinto. As duas linguísticas opostas em seus métodos e em seus princípios. A oposição entre o diacrônico e o sincrônico se manifesta em todos os pontos. Por exemplo, e para começar pelo fato mais evidente, não tem importância igual. Nesse ponto está claro que o aspecto sincrônico prevalece sobre o outro, pois, para a massa falante, ele constitui a verdadeira e única realidade. Também a constitui para o linguista. Se este se coloca na perspectiva diacrônica. Não é mais a língua o que percebe, mas uma série de acontecimentos que a modificam. Costuma-se dizer que não há nada mais importante que conhecer a gênese de um determinado estado. Isso é verdade em certo sentido. As condições que formaram esse estado nos esclarecem acerca de sua verdadeira natureza e nos livram de certas ilusões. Mas isso prova justamente. Que a diacronia não tem seu fim em si mesma. Pode-se dizer dela o que se disse do jornalismo, que leva a todas as partes com a condição de que o abandonemos a tempo. Os métodos de cada ordem diferem também e de dois modos. A assincronia conhece somente uma perspectiva. A das pessoas que falam. E todo o seu método consiste em recolher-lhes o testemunho. Para saber em que medida uma coisa é uma realidade, será necessário e suficiente averiguar em que medida ela existe para a consciência de tais pessoas. A linguística diacrônica, pelo contrário, deve distinguir duas perspectivas. Uma prospectiva, que acompanhe o curso do tempo, e outra retrospectiva, que faça o mesmo em sentido contrário. Daí um desdobramento do método, de que se tratará na quinta parte. B. Uma segunda diferença resulta dos limites do campo que abrange cada uma das duas disciplinas. O estudo sincrônico não tem por objeto tudo quanto seja simultâneo. Mas somente o conjunto dos fatos correspondentes a cada língua. Na medida em que tal for necessário, a separação irá até os dialetos e subdialetos. No fundo, o termo sincrônico não é bastante preciso. Deveria ser substituído pela designação, um pouco longa, na verdade, de idiosincrônico. Ao contrário, a linguística diacrônica não somente não necessita de semelhante especialização, como também a repele. Os termos que ela considera não pertencem forçosamente a uma mesma língua. Comparem-se o indo-europeu, o grego, o alemão, o francês. É justamente a sucessão dos fatos diacrônicos e a sua multiplicação espacial que cria a diversidade dos idiomas. Para justificar a aproximação de duas formas, é bastante que elas tenham entre si um vínculo histórico, por mais indireto que seja. Essas oposições não são as mais surpreendentes nem as mais profundas. A antinomia radical entre o fato evolutivo e o fato estático tem por consequência fazer com que todas as noções relativas a um ou a outro sejam, na mesma medida, irredutíveis entre si. Não importa qual dessas noções possa servir para demonstrar tal verdade. Assim é que o fenômeno sincrônico nada tem em comum com o diacrônico. Um é uma relação entre elementos simultâneos. O outro, a substituição de um elemento por outro no tempo. Um acontecimento. Veremos também que as identidades sincrônicas e diacrônicas são duas coisas bastante diferentes. Historicamente, a negação francesa pa é igual ao substantivo pa passo. Enquanto que, considerados na língua de hoje, esses dois elementos são perfeitamente distintos. Tais verificações bastariam para fazermos compreender a necessidade de não confundir os dois pontos de vista. Em parte alguma, porém. Ela se manifesta mais evidentemente que na distinção que vamos fazer agora. Sexto: lei sincrônica e lei diacrônica. Fala-se corretamente de leis em linguística, mas os fatos da língua são realmente regidos por leis? E de que natureza podem ser elas? Sendo a língua uma instituição social, pode-se pensar, a priori, que ela esteja regulada por prescrições análogas às que regem as coletividades. Ora, toda lei social apresenta duas características fundamentais: é imperativa e é geral. Impõe-se e se estende a todos os casos dentro de certos limites de tempo e de lugar. Bem entendido. As leis da língua, elas respondem a tal definição? Para sabê-lo, a primeira coisa a fazer, segundo o que se acabou de dizer, é separar uma vez mais as esferas do sincrônico e do diacrônico. Há dois problemas que não devemos confundir. Falar de lei linguística em geral é querer abraçar um fantasma. Eis alguns exemplos tomados ao grego e nos quais as leis das duas ordens estão confundidas de propósito. As sonoras aspiradas do indo-europeu se tornaram surdas aspiradas. Eu não sei a pronúncia, mas talvez seja algo como do humus ou thumus que se tornou thumos, sopro de vida e behero ou hero que ficou fero, levo, etc. O acento nunca vai além da antepenúltima sílaba. Todas as palavras terminam por vogal ou por s com exclusão de qualquer outra consoante. O S inicial antes de vogal se transformou em H, espírito rude. Hum. Septim, latim septem, se torna repta. O M final se transformou em n, yugon, zugon do latim ugun as oclusivas finais caíram guneg gunei eferet efer eferont eferon A primeira dessas leis é diacrônica. O que era DH se tornou TH, etc. A segunda exprime uma relação entre a unidade da palavra e o assento, uma espécie de contrato entre dois termos coexistentes. Trata-se de uma lei sincrônica. O mesmo acontece com a terceira, pois diz respeito à unidade da palavra e o seu fim. As leis 4, 5 e 6 são diacrônicas. O que era S se tornou H, o N substituiu o M, TK desapareceram sem deixar vestígio. Cumpre assinalar, além disso, que 3 é o resultado de 5 e 6. Dois fatos diacrônicos criaram um fato sincrônico. Uma vez separadas, essas duas categorias de leis, ver-se-á que a segunda e a terceira, sendo a segunda o acento nunca vai além da antepenúltima sílaba, e a terceira todas as palavras terminam por vogal ou por snr, com a exclusão de qualquer outra consoante, que elas não são da mesma natureza que a primeira, a quarta, a quinta e a sexta. A lei sincrônica é geral, mas não é imperativa. Sem dúvida, impõe-se aos indivíduos pela sujeição do uso coletivo. Mas não consideramos aqui uma obrigação relativa às pessoas que falam. Queremos dizer que, na língua, força alguma garante a manutenção da regularidade quando ela reina em algum ponto. Simples expressão de uma ordem vigente. A lei sincrônica comprova um estado de coisas. Era é da mesma natureza da que comprovasse que as árvores de um bosque estão dispostas em xadrez. E a ordem que ela define é precária, precisamente, porque não é imperativa. Assim, não existe nada mais regular que a lei que rege o acento latino, lei exatamente comparável à segunda. Contudo, esse regime acentual não resistiu aos fatores de alteração e cedeu a uma nova lei, a do francês. Em resumo, se se fala de lei em sincronia, é no sentido de ordem, de princípio de regularidade. A diacronia supõe, ao contrário, um fator dinâmico, pelo qual um efeito é produzido, uma coisa executada. Mas tal caráter imperativo não basta para que se aplique a noção de lei aos fatos evolutivos. Não se fala de lei senão quando um conjunto de fatos obedece à mesma regra. E, malgrado certas aparências contrárias, os acontecimentos diacrônicos têm sempre caráter acidental e particular. No tocante aos fatos semânticos, convencemos-nos imediatamente. Se a palavra égua tomou o significado de peça de madeira, viga, em francês, isso se deveu a causas particulares e não depende de outras mudanças que se puderam produzir ao mesmo tempo. Não foi mais que um acidente entre todos os que a história de uma língua registra. No tocante às transformações sintáticas e morfológicas, a coisa não é tão clara à primeira vista. Em certa época, quase to todas as formas do antigo caso-sujeito desapareceram em francês. Não há nisso um conjunto de fatos que obedecem à mesma lei? Não, pois todos não passam de manifestações múltiplas de um só e mesmo fato isolado. Foi a noção particular de caso-sujeito que foi extinta. E seu desaparecimento acarretou naturalmente o de toda uma série de formas. Para quem não veja senão o exterior da língua, o fenômeno único se perde na multidão de suas manifestações. Mas o fenômeno mesmo é único em sua natureza profunda e constitui um acontecimento histórico tão isolado em sua ordem quanto a transformação semântica sofrida por Poutre. Égua em francês. Só toma a aparência de lei porque se realiza num sistema. É a disposição rigorosa deste que cria a ilusão de que o fato diacrônico obedece às mesmas condições que o sincrônico. No tocante às transformações fonéticas, por fim, ocorre exatamente o mesmo. E por isso se fala correntemente em leis fonéticas. Verifica-se com efeito que, a um dado momento, numa dada região, todas as palavras que apresentam uma mesma particularidade fônica são atingidas pela mesma transformação. Assim, a Lei Primeira da Página 108, thumos, em grego thumos, abrange todas as palavras gregas que tinham uma sonoridade aspirada. Nevos, nefos, medo, methu, ango, anco. A regra quarta, septim, repta, se aplica a serpo, herpo, sus, rus, e a todas as palavras que se iniciam por s. Tal regularidade, que por vezes foi contestada, nos parece bem estabelecida. As exceções aparentes não atenuam a fatalidade das transformações dessa natureza, pois elas se explicam, seja por leis fonéticas mais especiais, seja pela intervenção de fatos de outra ordem, analogia, etc. Nada parece, pois, responder melhor à definição dada acima da palavra lei. E, no entanto, Seja qual for o número de casos em que uma lei fonética se verifica, todos os fatos que ela abrange são somente manifestações de um único fato particular. A verdadeira questão está em saber se transfo as transformações fonéticas atingem as palavras ou apenas os sons. A resposta não é duvidosa. Em nefos, meto, ancro, etc., existe um determinado fonema, uma sonora aspirada indo-europeia, que se transforma em surda aspirada. É o S inicial do grego primitivo que se muda em H, etc. E cada um desses fatos é isolado independente de outros fenômenos da mesma ordem independente também das palavras onde se produz Uma nota Não é mister dizer que os exemplos aqui citados têm um caráter puramente esquemático A linguística atual se esforça com razão por reduzir séries tão vastas quanto possível de mudanças fonéticas a um mesmo princípio inicial é assim que Meyer explica todas as transformações das oclusivas gregas por um enfraquecimento progressivo de sua articulação. É naturalmente a esses fatos gerais, onde ocorram, que se aplicam, em última análise, tais conclusões sobre o caráter das transformações fonéticas. Todas as palavras que tais se encontram naturalmente modificadas em sua matéria fonética não nos deve iludir quanto à verdadeira natureza do fonema. Em que nos baseamos para afirmar que as próprias palavras não entram diretamente em linha de conta nas transformações fonéticas? Na comprovação muito simples de que tais transformações lhes são estranhas, no fundo, e não podem atingi-las em sua essência. A unidade da palavra não é constituída apenas pelo conjunto de seus fonemas. Depende de outros característicos, além de sua qualidade material. Suponhamos que uma corda de piano esteja desafinada. Todas as vezes que a toquemos ao executar uma peça, soará uma nota falsa. Mas onde? Na melodia? Certamente que não. Não é a melodia que foi afetada. Somente o piano é que esteve avariado. Exatamente o mesmo sucede em fonética. O sistema de nossos fonemas. É o instrumento que manejamos para articular as palavras de uma língua. Quando um desses elementos se modifica, as consequências poderão ser diversas, mas o fato em si não afeta as palavras, que são, por assim dizer, as melodias do nosso repertório. De Sartre, os fatos diacrônicos são particulares. A modificação de um sistema se faz pela ação de acontecimentos que não apenas lhe são estranhos, como também isolados, sem formar sistema entre si. Em resumo, os fatos sincrônicos, quaisquer que sejam, apresentam uma certa regularidade, mas não têm nenhum caráter imperativo. Os fatos diacrônicos, ao contrário, se impõem à língua, mas nada mais tem de geral. Numa palavra, e aonde é queríamos chegar, nem uns nem outros são regidos por leis no sentido definido mais acima. E, se apesar disso se quiser falar de leis linguísticas, esse termo abrangerá significações inteiramente diferentes, conforme seja aplicado a coisa de uma ou de outra ordem. Sétimo: existe um ponto de vista pancrônico? Até aqui consideramos a palavra lei no sentido jurídico. Mas haverá talvez na língua leis no sentido em que as entendem as ciências físicas e naturais? Isto é, relações que se verificam em toda a parte e sempre? Numa palavra, não se poderá estudar a língua do ponto de vista pancrônico? Sem dúvida. Assim. Visto que se produziram e se produzirão sempre transformações fonéticas, pode-se considerar esse fenômeno em geral como um dos aspectos constantes da linguagem. É, pois, uma de suas leis. Em linguística, assim como no jogo de xadrez, existem regras que sobrevivem a todos os acontecimentos. Trata-se, porém, de princípios gerais que existem independentemente dos fatos concretos. Quando se fala de fatos particulares e tangíveis, já não há ponto de vista pancrônico. De cada alteração fonética, seja qual for ademais a sua extensão, está limitada a um tempo e a um território determinados. Nenhuma se efetua em todos os tempos e todos os lugares. As transformações não existem senão diacronicamente. Este é justamente um critério pelo qual se pode reconhecer o que é da língua e o que não é. Um fato concreto suscetível de uma explicação pancrônica não lhe poderia pertencer. Seja a palavra francesa chose, coisa. Do ponto de vista diacrônico, ela se opõe à palavra latina causa, da qual deriva. Do ponto de vista sincrônico, se opõe a todos os termos que lhe podem estar associados em francês moderno. Somente os sons da palavra considerados em si mesmos chose dão lugar à observação pancrônica, mas não têm valor linguístico. E mesmo sob o aspecto pancrônico, chose, considerada numa sequência como um in chose admirable, une chose admirable, não é uma unidade, mas uma massa informe, não delimitada por nada. De fato, por que chose e não osa? Ou no show não é um valor porque não tem sentido o ponto de vista pancrônico não alcança jamais os fatos particulares da língua oitavo consequências da confusão entre sincrônico e diacrônico dois casos podem apresentar-se a verdade sincrônica parece ser a negação da verdade diacrônica, e, vendo as coisas superficialmente, parecerá a alguém que cumpre escolher entre as duas. De fato, não é necessário. Uma das verdades não exclui a outra. Se dépit significou em francês desprezo, isso não impede que tenha hoje um significado de todo diferente. Etimologia e valor sincrônico são coisas distintas. Do mesmo modo, a gramática tradicional do francês moderno ensina que, em certos casos, o particípio presente é variável e concorda com um adjetivo. Por exemplo, inocurante que em outros é invariável. Por exemplo, in e courant dans la rue. Mas a gramática histórica nos mostra que não se trata de uma única e mesma forma. A primeira é a continuação do particípio latino, currantem que é variável, enquanto que a segunda provém do gerúndio ablativo invariável. Rendo. A verdade sincrônica contradiz acaso a verdade diacrônica? E será mister condenar a gramática tradicional em nome da gramática histórica? Não, pois isso seria ver a realidade pela metade. Não se deve pensar que seja somente o fato histórico que importa e que baste para constituir uma língua. Sem dúvida, do ponto de vista das origens, há duas coisas no particípio courant, mas a consciência linguística as aproxima e não reconhece mais que uma. Esta verdade é tão absoluta e incontestável quanto a outra. B. A verdade sincrônica concorda de tal modo com a verdade diacrônica que se costuma confundi-las ou julgar supérfluo desdobrá-las. Assim, acredita-se explicar o sentido atual da palavra per, dizendo que pater tinha o mesmo significado. Outro exemplo. O abreve latino em sílaba aberta não inicial se transformou em I. Ao lado de fatio tem-se confitio. Ao lado de amigos, tem-se inimigos, etc. Formula-se a miúde a regra dizendo que o A de fátio se torna I em confitio, porque não está mais na primeira sílaba. Isso não é exato. Jamais o ad Fatio se tornou i em CONFÍTIO. Para restabelecer a verdade, é preciso distinguir duas épocas e quatro termos. Disse inicialmente Fatio Confatio. Depois, tendo Confatio se transformado em Confitio e subsistindo Fatio, sem modificação, pronunciou-se Fátio-confitio seja fátio com confatio época A, fátio confitio época B. Se uma transformação ocorreu, foi entre confatio e confitio. Ora, a regra, mal formulada, não mencionava sequer o primeiro termo. Depois, ao lado dessa transformação, naturalmente diacrônica, Existe um segundo fato, de todo o distinto do primeiro, e que concerne a oposição puramente sincrônica entre fácil e confício. Querer-se-á dizer que não se trata de um fato, mas de um resultado. Entretanto, é também um fato em sua ordem, e inclusive todos os fenômenos sincrônicos são dessa natureza. O que impede reconhecer o verdadeiro valor da oposição fatio-confitio é que não é muito significativa. Mas considerem-se as duplas gast-geste, gebe gibet e ver que tais operações são elas também resultados fortuitos da evolução fonética, mas que não deixam de constituir, na ordem sincrônica, Fenômenos gramaticais essenciais. Como essas duas ordens de fenômenos se acham em todas as partes estreitamente ligadas entre si, uma a condicionar a outra, acaba-se por acreditar que não vale a pena distingui-las. De fato, a linguística as confundiu durante decênios, sem perceber que seu método não era válido. Tal então, erro se evidencia deveras em certos casos. Assim, para explicar o grego puktos ou fuktos, não sei, poder-se-ia pensar que basta dizer em grego g ou kg se transformaram em k diante de consonantes surdas. Exprimindo o fato por correspondências sincrônicas como Fugem, fugitos, Lecos, Lectrem, etc., tropeça-se, porém, em casos como Trix, triquis, Trixi, onde se verifica uma complicação, a passagem de T a TH. Talvez trix, thrixi. Não sei. As formas dessa palavra só se podem explicar historicamente, pela cronologia relativa. O tema primitivo thrik, seguido da desinência s, deu thrixi. Fenômeno bastante antigo, idêntico ao que produziu electron, da raiz lek. Mais tarde, toda aspirada seguida de outra aspirada na mesma palavra se fez oclusiva e fríquese se tornou tríquese. fríxe escapa naturalmente a essa lei. Nono. Conclusões. Assim, a linguística se acha aqui ante sua segunda bifurcação. Foi necessário primeiro escolher entre a língua e a fala. Agora estamos na encruzilhada dos caminhos que conduzem: um, a diacronia, outro, a sincronia. Uma vez de posse desse duplo princípio de classificação, pode-se acrescentar que tudo quanto seja diacrônico na língua não o é senão pela fala. É na fala que se acha o germe de todas as modificações. Cada uma delas é lançada, a princípio, por um certo número de indivíduos, antes de entrar em uso. O alemão moderno diz: Irvor, war, Wir waren. Enquanto o antigo alemão do século XVI conjugava: irwas, Wir waren. O inglês diz ainda I was, we were. Como se efetuou essa substituição de va por va was? Algumas pessoas, influenciadas por waren, criaram va por analogia. Era um fato da fala. Esta forma, frequentemente repetida e aceita pela comunidade. Tornou-se um fato de língua. Mas todas as inovações da fala não têm o mesmo êxito, e, enquanto permanecem individuais, não há por que levá-las em conta, pois o que estudamos é a língua. Elas só entram em nosso campo de observação no momento em que a coletividade as escolhe um fato de evolução é sempre precedido de um fato ou melhor, de uma multidão de fatos similares na esfera da fala. Isso em nada debilita a distinção estabelecida acima. Esta se acha inclusive confirmada, pois na história de toda inovação encontram-se sempre dois momentos distintos. Primeiro, Aquele em que ela surge entre os indivíduos. Segundo, aquele em que se tornou um fato de língua, exteriormente idêntico, mas adotado pela comunidade. O esquema seguinte mostra a forma racional que deve assumir o estudo linguístico: linguagem, que abre um colchete com duas possibilidades, língua e fala. Sendo que a língua abre um outro colchete com as possibilidades de sincronia e diacronia. Cumpre reconhecer que a forma teórica e ideal de uma ciência nem sempre é a forma que lhe impõe as exigências da prática. Em linguística, tais exigências são mais imperiosas que em outra parte. Elas excusam, em certa medida, a confusão que reina atualmente nessas pesquisas. Mesmo que as distinções aqui estabelecidas fossem admitidas de uma vez por todas, não se poderia talvez impor, em nome desse ideal, uma orientação precisa às investigações. Assim, no estudo sincrônico do antigo francês, o linguista trabalha com fatos e princípios que nada têm de comum com aqueles que o faria descobrir a história dessa mesma língua, do século XIII ao século XX. Em compensação, eles são comparáveis àqueles que revelaria a descrição de uma língua banto atual, do grego ático do ano 400 a.C., ou, enfim, do francês de hoje. É que essas diversas exposições se baseiam em relações semelhantes. Se cada idioma forma um sistema fechado, todos supõem certos princípios constantes, que encontramos ao passar de um para outro, porque permanecemos na mesma ordem. Coisa idêntica sucede com o um estudo histórico. Percorra-se um determinado período do francês, por exemplo, do século XII ao século XX ou um período do javanês ou qualquer outra língua, em toda parte se opera com fatos similares, que bastaria aproximar para estabelecer as verdades gerais de ordem diacrônica. O ideal seria que cada estudioso se dedicasse a uma ou outra de tais pesquisas e abarcasse o maior número possível de fatos nessa ordem. É, porém, muito difícil dominar cientificamente línguas tão diferentes. Por outro lado, cada língua constitui praticamente uma unidade de estudo e nos obriga, pela força das coisas, a considerá-la ora estática, ora historicamente. Apesar de tudo, não se deve esquecer que, em teoria, tal unidade é superficial. Ao passo que a disparidade dos idiomas oculta uma unidade profunda, ainda que no estudo de uma língua a observação se aplique ora a um aspecto, ora a outro, é absolutamente necessário situar cada fato em sua esfera e não confundir os métodos. As duas partes da linguística, assim delimitada, vão se tornar sucessivamente Objeto do nosso estudo. A linguística sincrônica se ocupará das relações lógicas e psicológicas que unem os termos coexistentes e que formam sistemas, tais como são percebidos pela consciência coletiva. A linguística diacrônica estudará, ao contrário, as relações que unem termos sucessivos não percebidos. Por uma mesma consciência coletiva em que se substituem uns aos outros sem formar sistema entre si.